Nesse Dia dos Pais, aproveite as ofertas Tevelar e presentei quem mudou tudo por você. Caixa de som JBL Boombox 3 Bluetooth, 10 de R$ 254,90. Smartphone Samsung Galaxy A15, 4G, 128 GB, 10 de R$ 119,90. Imperdível! Cama Box Casal de Molas Ortobon, 10 de R$ 119,90. Tevelar, mudando com seu pai e com você.